Olá, está começando agora o programa Laços da Terra e para vocês que são fãs do programa, semana passada mostramos a primeira parte da nossa cavalgada pela Serra da Canastra partindo da Pousada Babilônia. Visuais fantásticos, uma trilha sonora magnífica. Hoje nós vamos ver a segunda parte dessa cavalgada. Vamos passar pela Cachoeira do Quilombo, um lugar maravilhoso. E você curte tudo agora com a gente aqui no Laços da Terra. Como em quase todas as cidades, há uma avenida onde passa o gado. Em minha terra também existia uma avenida sobre o meu passado. E foram tantas tardes de sol claro, tantas e tantas nuvens de poeira, que essa avenida hoje traz meu nome. Depois de ser estrada boiadeira, amanheceu o dia no nosso acampamento aqui na Serra da Canastra. O pessoal está saindo agora para recolher os cavalos, uma turma. A outra turma já está colocando os arreios, preparando os animais. Nesse segundo dia, depois de uma noite abençoada que a gente teve ontem, nós vamos para a Cachoeira do Quilombo. O visual é fantástico, temos paredões da serra, tem caminhos estreitos, passa dentro de córregos, é uma coisa animada. E a turma também está animada, está todo mundo pronto, todo mundo já na adrenalina para pegar a estrada e curtir o passeio a cavalo. É o segundo dia da nossa comitiva aqui na Serra da Canastra. Em nome de Deus e na certeza da sua presença, nós queremos agradecer pelas bênçãos de ontem, pelo passeio maravilhoso que nós pudemos fazer e pela companhia maravilhosa também de tantos amigos aqui. E é por isso que estamos reunidos mais uma vez hoje para fazer mais um agradecimento e começar mais um passeio. Por isso que nós pedimos que o nosso Senhor Jesus Cristo continue nos abençoando. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a vós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Espírito Santo, amém. E louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Então vamos, né? Depois de fazer oração e pedir a proteção, nós vamos pegar os cavalos e vamos seguir rumo ao quilombo. A gente tem mais ou menos uns 40 quilômetros de cavalgada hoje. O caminho é como o de ontem, é um caminho bastante avançado, é um caminho difícil, cheio de subidas e descidas. E a gente vai começar isso com Deus à frente, para que a gente vá com segurança e chegue no ponto final com segurança.
Laços da Terra. Oferecimento Caldemil Guindastes. Troncos Triângulo. Caldemil Guindastes. Com mais de 25 anos de experiência, a Caldemil também atua na construção de caldeiraria industrial. Fabricação de tanques, montagem e manutenção industrial. Aluguel de guindastes. Caldemil Guindastes. Visite nosso site caldemil.com.br ou ligue 16-3943-9100. Atendemos em todo o território nacional. A Troncos Triângulo, fábrica mineira de equipamentos agropecuários, oferece linha completa para você, pecuarista. São 4 opções de troncos de contenção modelo americano, 2 cabines veterinárias, 1 cabine traseira, 1 cabine dianteira e a versão compacta. A Troncos Triângulo também produz gaiola de pesagem eletrônica, balança de sapata, barra de pesagem e bebedouro. Acesse troncostriangulo.com.br/360 e conheça mais detalhes dos troncos americanos de contenção em 360 graus. Entre em contato e faça seu orçamento. Troncos Triângulo, o melhor equipamento para você, pecuarista. Estrela Vassouras, ano a ano conquistando a confiança de seus clientes e fornecedores, utilizando matéria-prima de primeira qualidade, sempre preocupada em preservar o meio ambiente. A Estrela Vassouras possui uma linha completa de vassouras, escovas, rodos e utilidades domésticas, proporcionando sempre o brilho e a limpeza do dia a dia das empresas e residências. Estrela Vassouras, comprometida com preço, qualidade e variedade em seus produtos. Oi, aqui é Laura, né, Leide? Nós estamos aqui no programa Laços da Terra, com o nosso amigo Gripa. Ô, Gripa, toca modão aí. Aquele modão, vai lá. Aqui atrás de mim é a Cachoeira do Quilombo, uma cachoeira enorme, o rio é bem extenso e o lugar é muito bonito, mas a descida realmente é perigosa. O pessoal está todo mundo se preparando, apertando as barrigueiras para a gente enfrentar o trecho. O lugar é lindo, gente. A natureza por aqui foi abençoada. Aqui a gente encontra plantas endêmicas, ou seja, plantas que só nascem nessa região. Essa flor aqui, ó, é a flor da canela de ema, que você encontra nessa época do ano. Nós estamos no mês de abril e você consegue andar por toda essa região e ver elas florescendo assim, ó. São lindas. E tem outros tipos também de flores que você encontra por aqui, como arnica, a quaresminha e muitos outros tipos de vegetação típicas do Cerrado. Quando você vier para cá, tire um tempo para caminhar pelo Cerrado, para conhecer a natureza de perto. Em cima de um cavalo, a gente consegue ir longe, mas para conhecer os mínimos detalhes, tem que sair um pouquinho andando a pé para ter oportunidade de conhecer essa natureza aqui da serra. Eu também tive uma grande surpresa aqui nessa região da serra. Encontramos urubus-rei sentados nas árvores ao lado da Cachoeira do Quilombo. É uma ave difícil de se encontrar e existe um bando delas por aqui. O animal por si só é magnífico, mas não é fácil de chegar perto dele. Por isso que eu tenho umas imagens, mas são imagens puxadas de zoom.
Nós chegamos no final da nossa grande cavalgada. Foram 2 dias de emoção. Essa finalzinha descendo aqui para Cachoeira do Quilombo foi emocionante. Foi ou não foi, menino? Bonito demais, hein? Adrenalina pura. Adrenalina perigoso, pura. Coraçãozão pula. Ô, Franguinho, você que é um dos mais arrojados, assim, que desse que tamanho. Achou, né? Bacana. Pode vir que ó, vale a pena. É, bom demais. Os capial gostaram? Vão toda vez, recomendo. Leandrão, você nessa viagem inteira, você caiu do cavalo quantas vezes? Caí uma vez, graças a Deus. Caiu no macio também. Vamos marcar outra cavalgada pra cá, os meninos? Reinaldo, obrigado por receber nossos amigos, receber o Laços da Terra aqui mais uma vez. Viu? Eu já perdi as contas, não cabe na minha mão quantas vezes eu vim fazer isso. Então, mas você tem duas. Eu vou, garotão. Não, eu vou encher a outra agora. Muito obrigado por tudo, viu? Estamos sempre às ordens, sempre um prazer receber aqui o meu particular amigo Ricardo Gripa, com a família e o programa Laços da Terra. Coisa boa, hein? Né, que já é considerado hoje como um dos melhores programas sertanejos do Brasil. Boa, coisa boa. Parabéns pelo seu trabalho. Eu quero agradecer a Deus infinitamente, porque o que a gente vive aqui é uma confraternização de amigos. E amigos você não encontra em qualquer lugar. Você tem que cativar, cultivar. A amizade é como um músculo. Se você não preservar, se você não mexer com ela, não cuidar dela, ela atrofia. E você acaba perdendo seus amigos. Obrigado, gente. Vamos falar tchau pra todo mundo? Falou! Viva! Morada Capial, Laços da Terra! A viagem pela Serra da Canastra foi maravilhosa e eu quero agradecer o carinho de todo o povo lá da Babilônia que recebe a gente sempre de braços abertos. E tem uma dica para você agora, meu amigo. Eu tenho uma dica agora para você, meu amigo, que é campista, você que é aventureiro, tem um barco de pesca, é um pescador dedicado. A Gripa Náutica está completando 25 anos e é fabricante das capas e capotas Gripa Náutica. Você que precisa de um produto para proteger o seu barco, para se proteger do sol, a Gripa Náutica tem as capas mais resistentes do mercado e as capotas mais bonitas. A Gripa Náutica também fabrica uma linha de barracas canadense para 3 e 5 lugares, atendendo alcateias, escoteiros, grupos religiosos. Você pode fazer a sua barraca na cor que desejar e com a logomarca da sua alcateia impressa na própria barraca. Entre no site www.gripanautica.com.br. A Gripa Náutica está completando 25 anos atendendo você. Dinagro Agropecuária, uma empresa focada em pesquisa e desenvolvimento de produtos para controle das formigas cortadeiras há mais de 50 anos. O resultado você vê no campo, sempre ao lado do produtor e contribuindo para a produção agrícola nacional.
visite a página da Dinagro no Facebook e conheça a Doutora Dina. Lá você encontra dicas sobre produtos e entende melhor o que são as formigas cortadeiras. Dinagro, soluções agrícolas para inovar. Estrela Vassouras, ano a ano conquistando a confiança de seus clientes e fornecedores, utilizando matéria-prima de primeira qualidade, sempre preocupada em preservar o meio ambiente. A Estrela Vassouras possui uma linha completa de vassouras, escovas, rodos e utilidades domésticas, proporcionando sempre o brilho e a limpeza do dia a dia das empresas e residências. Estrela Vassouras, comprometida com preço, qualidade e variedade em seus produtos. A Troncos Triângulo, fábrica mineira de equipamentos agropecuários, oferece linha completa para você, pecuarista. São quatro opções de troncos de contenção modelo americano, duas cabines veterinárias, uma cabine traseira, uma cabine dianteira e a versão compacta. A Troncos Triângulo também produz gaiola de pesagem eletrônica, balança de sapata, barra de pesagem e bebedouro. Acesse troncostriangulo.com.br/360 e conheça mais detalhes dos troncos americanos de contenção em 360 graus. Entre em contato e faça seu orçamento. Troncos Triângulo, o melhor equipamento para você, pecuarista. Laços da Terra. Oferecimento. Gripa Camping e Náutica. Dinagro Agropecuária. Estrela Vassouras. Gosto quando sua mão passear no meu corpo, atrevida me assanha, me atiça, me arranha, me deixando quase louco. Gosto quando seu olhar é de ver dentro do meu, minha pupila dilata num ciclo ela arredata. O meu amor é seu. Só sei que você faz de um jeito assim que alguém jamais tirou de mim. O puro mel que eu guardei para adoçar um fruto especial. Só sei que você dá tudo que tem igual a você. Não há ninguém com alto astral que apaga qualquer mal. Estamos de volta e, como eu disse pra vocês, hoje eu estou aqui no AZ Studio do meu amigo Andrezinho. Você não conhece o Andrezinho? Esse aqui é o Andrezinho. Tudo bem, meu amigo? Tudo bem, querido. André, que delícia vir aqui. Eu tava com saudade de vir aqui no seu estúdio pra cantar umas modas contigo, viu, bicho? Não faltou convite, mas dessa vez dessa você veio. Dessa vez, né? Deu certo. A correria, olha, né, Gripe? Eu tô, assim, impressionado com a qualidade do que eu vejo aqui. O André sempre... O André tá fazendo, tocando com o Juliano César. Ele é um grande músico, viu, gente? Ele toca com o Juliano César, ele faz... você faz pra vários estúdios, pra que precisar, né, André? Sim, tenho... Toco com, com algumas duplas da região, com alguns artistas. Meu estúdio a gente produz pra... CDs, DVDs, clipes. O André tem uma abertura de artistas. Eu já vi vários artistas gravando aqui, desde o Juliano César, Lucas e Luan. Tem outros nomes, assim, mas Jana Lima. Jana Lima, sim, gravei com Alex Conrado, uma participação dela. As vozes do João Bosco e Vinícius. E como é que é esse projeto? Você está com um projeto novo agora. Você tem recebido os amigos do Andrezinho? Assim que funciona? Sim, devo começar talvez em março, abril. É um projeto AZ Studio Recebe, onde eu recebo a visita dos amigos, cantores, músicos, apresentadores, para um bate-papo gostoso, pra descontraído, para recordar as histórias e tocar boa música, né? Que coisa boa, eu acho isso muito legal. Quem quer ver esse tipo de projeto vai poder ver aonde, André? Então, vai estar no meu Facebook, na fanpage e também no canal do YouTube. Do YouTube. AZ Studio Recebe. AZ Studio Recebe. Como é que é o Facebook aqui do estúdio? Facebook está como André Bueno. André Bueno. E AZ Studio André Bueno. Vamos lá. Tem uma moda que eu gosto demais, chama Menino da Gaita. Bonita, hein? Do Serjão. Vamos nela? Vamos lá. Então vamos nela. 3, 4. Thank you.
minha sorte. Ninguém sabe de onde vem, triste a tocar pelas ruas sem ninguém. Sente que uma lágrima vem, o seu rosto molhar, uma chuva que cai. Ouça lá vai ela tocar notas tristes no ar. É assim que perde amor. Que me deu agora, hein, rapaz? Lindo demais, né? Coisa boa. Olha, pra você que ligou a sua televisão agora, hoje eu estou aqui no AZ Studio com meu amigo Andrezinho, Caboclo Batuta, maestro Andrezinho, viu, gente? Vocês veem no programa do Juliano cantando lá, e se quiser levar pra cantar aí com você no seu programa, na sua gravação, quiser gravar com ele, é só vir aqui. Uma coisa que eu vi outro dia, André, eu achei interessantíssimo, cara, uma banda, parece que eu vi aqui uma coisa, uma chamada no Facebook, uma banda gospel que você fez um trabalho para eles e já está com mais de 1,5 milhão de visualizações. É verdade. Que é isso, hein, bicho? É, no final de 2017, né, nós gravamos aqui no AZ Studio a banda Central 3, Central, que é uma banda 3 aqui de Ribeirão Preto, e é uma banda maravilhosa. E a música que nós produzimos aqui no AZ Studio está com mais de 1,5 milhão de acessos. Que legal, cara. É, tem músicas da banda que está com mais de 4 milhões. Ah, vamos ver um pedacinho aqui, vamos, bota aí. Vamos curtir, bota aí, pessoal. Mesmo que eu ande em meio ao frio, mesmo que eu vá correndo sem direção, mesmo que eu me canse de lutar ou esperar algo acontecer, mesmo que eu me encontre em meio ao caos. Olha, você que quiser entrar em contato, de repente você está afim de fazer um trabalho aqui com o Andrezinho, eu vou fazer um jabá aqui, viu, gente? Bota o telefone aí, canta aí para nós, André. É, o telefone é 16 99991 6410. Ó, eu vou colocar aqui no rodapé. Você, de todo o Brasil, que quiser vir aqui, quiser fazer um trabalho, quiser mais informações, tem o Facebook, que é o AZ Studio, né? AZ Studio barra André Bueno. Barra André Bueno. Ou somente André Bueno. Na fanpage lá, né? Na fanpage. Então tá joia. André, obrigado por receber a gente. Eu que agradeço. Uma delícia estar aqui, cara. Uma delícia. Venha mais vezes. Não, vamos vir sim. E vamos falar tchau pro Brasil, né? Deus abençoe a todos e que essa semana seja repleta de realizações. Que Deus realmente esteja aí no seu coração. Vamos falar tchau pro povo, Dé? Vamos lá. Tchau, tchau, Brasil. Brasil.